aqui mosquito não se cria. Chegou a hora de redobrar os cuidados contra o Aedes. Foca nos focos, aqueles locais que podem servir de criadouro para as larvas de mosquito. Olho vivo, ao menor sinal de água parada, entre em ação. Afinal, você já sabe, onde não tem larva, não tem mosquito. Aqui mosquito não se cria. Pequenas atitudes fazem a diferença. Dengue, zika e chikungunya são doenças graves. Proteja sua família. Faça uma lista das suas ações contra o Aedes. Mantenha os ralos vedados ou com tela, garantindo que não estejam entupidos. Limpe a água da piscina e escove as bordas internas. Mantenha quintais e áreas externas sempre limpos, as lixeiras fechadas e em locais cobertos. Não acumule lixo nem entulho. Aqui mosquito não se cria. Faça sua parte.